Olá, meus parceiros e minhas parceiras, muito boa noite aí a todos. Vamos aí aos palpites do dia 15 de setembro de 2020, né? Amanhã que é dia do jacaré, é dia do galo e também o dia da borboleta. Cruzetinha, por enquanto, até agora mascou. Então, só resta ver se ganha alguma coisinha aí na coruja aí, pelo menos no sexto e sétimo aí, para salvar o jogo, né? Hoje ela foi fraca. Essa 154 que a gente jogou foi dar lá no, na Look. E a 561, nós passamos 615, né? Brincadeira. Mas faz parte. Então vamos ver. Na esquerda da tela aí você vai ficar aí com o telefone do meu grande amigo Luan, aí da banca Estrela da Sorte. Então vamos lá. Aqui, ó, 916 da borboleta. Aqui, ó, 360 do jacaré, duas vezes, né? 360 do jaca. Aqui, ó, 357 do jacaré. Aqui, 451 do galo. Aqui, 558, que virou aqui para 588. Falei até essa, mas não joguei, né? Então, 558 do jacaré. Aqui, ó, 860 do jaca. Aqui, ó, 414 da borboleta ou 114. Aqui, 451. Aqui, ó, 716 da borboleta. Aqui, 915 da borboleta. Então, amanhã, as dezenas dominantes, tá aí, ó. 15,51, 11,55. Os bichos do dia, jacaré, borboleta, galo, cavalo, burro e gato. Tá aí alguns milhares boa para jogar invertida. E tá aí algumas centenas. E agora na coruja eu vou aventurar de novo. Nesse gato aí com a 253 e no viado com a 396. Nós vamos continuar jogando essa 154 também. Aliás, aqui é as centenas todinha, né? Tá aí, ó, alguns duques de dezena e também alguns ternos de grupo. E alguns grupos aí, jacaré, borboleta, cobra, galo, elefante e o viado. E vamos aí a cruzetinha de amanhã, né? Então amanhã, dia 15, coloquei o jacarezão aqui com a 860 e um coelho aqui com a 937. Quem gosta muito dessa centena aqui é meu grande amigo Alberto. Colocar aí pra chamar ela, né? Então as 4 milhares invertidas, ó, 0547, 6153, 8219 e 2154. Então, ó, 047 do elefante, 740 do coelho. 057 do jacaré, 750 do galo. 053 do gato, 350 do galo. 653 do gato, 356 do gato. 613 da borboleta, 316 da borboleta. Aqui, ó, 813 da borboleta, 318 do cachorro, 619 aí do cachorrão, 916 da borboleta, 918 do cachorro, 819 do cachorro, 829 do camelo, 928 do carneiro, 860 do jacaré, 068 do macaco, 937 aí do coelho, 739 do coelho. Então amanhã, dia do jacaré, ó, 359. Essa é a minha preferida, ó, 160. Gosto também da 859. E tem uma por dentro aqui, ó, 857. Aqui também, ó, 260. Do galo, 251. Tá aqui, ó, 651. 450. 3, 4, 9, eu gosto do galão aí com 49 também, gosto de jogar o galo com a 1, 4, 9, e borboleta, 215, ó, 614, 713, 815, ou 216, beleza? Então tá aí os palpites então aí para o dia 15 de setembro de 2020, não é isso?
Tomara que a gente dê um talo agora na coruja, né? Para pelo menos salvar aí as centenas que nós jogamos. Hoje eu não joguei as milhares invertidas, só joguei mesmo as centenas. Eu nem olhei lá se deu alguma milhar ou centena invertida. Mas tá bom, faz parte, né? Forte abraço a todos aí e boa sorte!